Sou agitada, apaixonada, ocupada, danada. Corro contra o tempo. Sou amiga, sincera, leal e comportada. Louca para obter conhecimento. Minha vida não pode esperar e o tempo não para. Acordo, trabalho, estudo e namoro. Só Deus sabe o quanto me esfolo. Grito, brigo, choro e depois colo. Mas meu bem sabe o quanto lhe adoro. Combinar tantas coisas numa pessoa só é uma tarefa complicada, mas não impossível. Conciliar tantas coisas é difícil, mas gratificante. Eu me realizo. Não sou maluca e nem esquisita, sou apenas eu. Sônia de Oliveira, do jeito que sou. Imprevisível até o ponto que eu puder ser. A vida não pode esperar. Por isso, tudo cada segundo como se fosse o último. Me arrependo só do que ainda não fiz e aguardo pelo que o futuro me reserva.